E minha querida, tá boa? Tá bom. Isso, tudo bem? Acho que esse pessoal do Poder Econômico tá. Nós vamos reabrir os trabalhos, mas enquanto a assessoria providencia os nomes aí, ok? Eu vou reabrir os trabalhos. Estão reabertos os nossos trabalhos? A presidência comunica que, a partir de agora, todas as nossas reuniões serão transmitidas ao vivo pelo canal da LMG no YouTube. Correspondência. A presidência informa o recebimento da correspondência do senhor Anderson Luiz Coelho, presidente da Crefito 4, em resposta ao requerimento 765-5 de 2017, encaminhando o parecer acerca das evidências e validade da utilização da metodologia Doman Delacato no tratamento das crianças com deficiência. Esta presidência avoca para si a relatoria do PL 11215 no primeiro turno. Passa-se à segunda fase da auditoria, que compreende a discussão e votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento 8.406, de 2017, em turno único, requer que seja encaminhado à Secretaria de Educação da Prefeitura de Belo Horizonte pedido de providências para que seja disponibilizado aos pais ou responsáveis por crianças com necessidades especiais que estudam na rede pública municipal de ensino
um canal exclusivo para recebimento de reclamações e comunicados relativos ao cotidiano escolar dessas crianças. Autoria do deputado Tito Torres. Está em votação o requerimento. Os deputados que aprovam, penso como se encontram. Está aprovado o requerimento do deputado Tito Torres, de número 8.406. Eu vou passar a presidência ao deputado Nozinho para que possamos apresentar, é o deputado Arnaldo, para que possamos apresentar requerimentos de nossa autoria. Depois eu assino, se tiver sem assinar. Requerimento de autoria do deputado Duarte Bechir. O deputado que este subscreve requer, nos termos do artigo 100, inciso 18 do regimento interno, seja realizada a reunião com convidados da Comissão de Defesa do Direito da Pessoa com Deficiência para debater o orçamento do Estado dedicado à pessoa com deficiência no âmbito de discussão do Plano Plurianual de Ação Governamental 2016-2019, revisão 2018. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento também de autoria do deputado Duarte Bechir. O deputado que este subscreve requer, nos termos do artigo 100, inciso 16 do regimento interno, seja realizada a visita da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência ao Instituto Pestalozzi, no município de Belo Horizonte, para conhecer as instalações, as condições de funcionamento e as intervenções necessárias para o melhor atendimento da pessoa com deficiência. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento também de autoria do deputado Duarte Bechir. O deputado que subscreve requer, nos termos regimentais, seja encaminhado pedido de providências à Câmara Municipal de Belo Horizonte, no sentido de adequar suas instalações às normas de acessibilidade para pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento também do deputado Duarte Bechir. O deputado que subscreve requer, nos termos regimentais, seja encaminhado pedido de providência à Empresa de Transportes e Trânsito de Belo Horizonte, BH Trans, no sentido de fiscalizar as condições de acessibilidade dos espaços destinados às cadeiras de rodas nos ônibus do transporte coletivo municipal. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento também de autoria do deputado Duarte Bechir. O deputado que subscreve requer, nos termos regimentais, seja encaminhado pedido de providências ao Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem do Estado de Minas Gerais, no sentido de fiscalizar as condições de acessibilidade dos espaços destinados às cadeiras de roda nos ônibus do transporte coletivo metropolitano e intermunicipal. Os deputados, está em votação, os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento também de autoria do deputado Duarte Bechir. O deputado que subscreve requer, nos termos regimentais, seja realizada audiência pública desta comissão para debater a inclusão da pessoa com deficiência no mercado de trabalho, tendo em vista a promoção do Dia de Inclusão de Pessoas com Deficiência e Reabilitados do INSS no próximo dia 29/9. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Devolvo a presidência ao deputado Duarte Bechir. Eu agradeço ao deputado Arnaldo Silva e passamos à terceira fase da ordem do dia, que é nós temos sobre a mesa o relatório da visita realizada por essa comissão no dia 28/8, a Associação Mineira, a Associação ao Menor Especializada, a AME, em Belo Horizonte. Na condição de relator, passo a fazer a leitura do relatório. Meu caro companheiro dos trabalhos nessa comissão, deputado Nozinho, nós tivemos na AME e constatamos lá uma situação que nos deixou muito preocupados, e eu queria aqui, portanto, dar conhecimento à Vossa Excelência, aos demais pares e a quem está nos acompanhando desse relatório.
Em atendimento a requerimento da Comissão de número 9.109/2017, dos deputados Duarte, Bechilho e Nozinho, a Comissão de Direito da Pessoa com Deficiência visitou, no último dia 28, a AME, para conhecer suas condições de funcionamento. Participou da visita o deputado Duarte, que foi recebido por Ivone de Araújo, diretora da instituição, Marilda de Fátima Castorino, secretária, e Raquel Barbosa, psicóloga. Também estiveram presentes mães de pessoas com deficiência atendidas pela entidade. A Comissão dos Direitos da Pessoa com Deficiência visitou, portanto, a AME, com o objetivo de conhecer as suas condições de funcionamento e as intervenções necessárias para melhor atender as pessoas com deficiência. Fundada em 1969, a AME é uma instituição filantrópica que funciona como clínica e escola para pessoas com deficiência. O quadro de funcionários é composto por profissionais da área de saúde, um fisioterapeuta, psicólogo, uma terapeuta ocupacional e um auxiliar de reabilitação. Da área pedagógica, uma pedagoga, 4 professores, uma secretária e uma cozinheira. Uma assistente social trabalha como voluntário no local e um profissional autônomo é responsável pela limpeza durante os finais de semana. Com capacidade para atender 100 pessoas, atualmente a AME atende cerca de 60 crianças, adolescentes, jovens e adultos com vários tipos de deficiência. A instituição funciona como escola especial e oferece ensino infantil e o ensino fundamental até o 4º ano. Durante a visita, a Comissão dos Direitos da Pessoa com Deficiência conheceu as condições de funcionamento da AME e ouviu seus profissionais sobre as dificuldades enfrentadas pela instituição. Dentre elas, ficou patente, deputado Nozinho, a carência de recursos financeiros para a continuidade de suas atividades, agravada pelo fim dos repassos provenientes de parcerias com o poder público. Diante da situação constatada, deputado Duarte informou que realizará uma audiência pública para discutir, em conjunto com os representantes do governo, do Estado e da Prefeitura de Belo Horizonte, alternativas para sanar as dificuldades financeiras da entidade, de forma que o seu trabalho em prol das pessoas com deficiência não seja interrompido. Eu estive lá, portanto, deputado Nozinho, na AME, e conheci a dona Ivone. Ela é diretora desde o primeiro dia que abriu a escola para pessoa com deficiência, 1969. O tempo tirou dela a vitalidade, como de se esperar. Ela caminha com muita dificuldade. A minha assessora Janice, a assessoria da comissão esteve conosco lá, ela já caminha de braço dado com o acompanhante, mas não perdeu a esperança de manter a escola aberta. Ela precisa urgente de um convênio com a Prefeitura de Belo Horizonte, que deixou de pagar desde 2015. O Estado oferecia a Bolsa CAAD, parou de pagar. E, mesmo assim, os funcionários, sem receber há quase 2 anos, continuam trabalhando na escola, por amor às crianças. Então, são crianças com deficiência, e nós temos lá professores, vocês viram aqui o tratamento de saúde, é uma escola que tem aí uma trajetória muito bonita, e a nossa proposta para buscar o entendimento é trazer aqui, onde estão os nossos convidados hoje, a Prefeitura de Belo Horizonte e o Governo do Estado, para que juntos nós possamos buscar alternativa, porque eu pergunto, o que equivale para o Estado 10, 15 mil reais? O que vale isso para o Estado, 10, 15 mil reais? O que vale isso para a Prefeitura, 10, 15 mil reais? Agora, o que vale a AME para as famílias que tratam das crianças? Né? Então, nós vamos fazer essa audiência, ela está marcada, eu consulto a assessoria para o dia 25? 25 de setembro. Dia 25 de setembro, é uma segunda-feira, 9h30 da manhã. Então, 25 de setembro, é uma segunda-feira, 9h30, aos senhores que estão aqui presentes, quiserem participar conosco, fiquem à vontade, dia 25, 9h30 da manhã, porque nós precisamos ter coro aqui, a nossa voz tem que ser ouvida. Como deputados, se nós não abrirmos caminhos, os caminhos vão fechar, a pessoa com deficiência vai, como eu ouvi uma senhora dizendo, vir para casa e virar bicho, é uma diretora de escola que disse, as crianças chegam aqui, aprendem a falar, ganham carinho, terminam aqui a escola, vão para casa para virar bicho. Porque a escola fecha e a criança deixa de ter o atendimento especial. Então, dia 25, 9h30 da manhã, é uma segunda-feira, na possibilidade do deputado Arnaldo Silva vir a Belo Horizonte na segunda-feira,
9:30, o deputado Nozinho também reside no interior, nós estaremos aqui, e coloquem nas agendas dos senhores e das senhoras, que será muito importante fazer um coro aqui em conjunto, para nós trabalharmos em favor da AME, para não deixar a AME fechar. 2 anos sem receber salário, funcionário, continua trabalhando, mães estão revezando na cozinha para poder fazer o café, fazer a comida, para não deixar fechar. Então, se nós fecharmos os olhos, a estrada vai virar um buraco, e depois do buraco ser muito fundo, não ressuscita mais, não. Então, vamos trabalhar para a gente poder fazer com que a AME não feche, pelo contrário, se fortaleça. A presidência, nos termos do artigo 297-B do Regimento Interno, considera o relatório aprovado e solicita a sua publicação, mas antes eu pergunto aos deputados se estão de acordo também com o relatório, se quiserem comentar. Então, a presidência, nos termos do artigo 297-B do Regimento Interno, considera o relatório aprovado e solicita a sua publicação. Agora só pode ouvir isso. Tá. Eu deixo à disposição os deputados Arnaldo e Nozin, se puder compartilhar conosco, mas se tiver algum compromisso, nós vamos ouvir os convidados. Ok, ok. O deputado Arnaldo já tinha dito que precisava de atender algumas pessoas do interior também, e nós vamos continuar. Eu queria iniciar, antes de ouvir os convidados, eu queria iniciar essa terceira fase falando do decreto 47.180. O deputado Nozin teve esse lampejo, que a gente chama de lampejo, é aquele brilho que vem e a gente é tomado por ele, e eu tenho que fazer e vou fazer. O que aconteceu? Fizemos inúmeras audiências aqui. Fomos no Estado por mais de 2 vezes. E na última vez, seja bem-vindo, Kátia, da última vez, o representante do secretário da Fazenda esteve sentado nessa cadeira e disse que estava de acordo com as modificações que seriam necessárias. Nós apresentamos 6 modificações. E essas 6 modificações, elas davam conta de que o decreto novo modificado com elas pudesse ser atendido às pessoas com deficiência. E saiu daqui o representante da Secretaria da Fazenda, nos cumprimentou, e foi embora por essa porta e disse que, na segunda ou terça-feira da semana subsequente, que foi a segunda ou terça-feira da semana passada, o decreto seria publicado. Segunda ou terça-feira, hoje é terça da semana da frente, estamos com 8 dias, que houve uma promessa da publicação. Preocupados, porque o deputado Nozinho, como autor da proposição, deva estar recebendo também muitas correspondências cobrando o porquê da não aplicação do decreto modificado. O nosso gabinete, a todo instante, também as pessoas ligam, e-mail, cobrando a aplicação do novo decreto. Diante dessa situação, antes de iniciar essa reunião, eu liguei para a Secretaria da Fazenda, só aí que foi informado, ó, deputado, agora não é mais conosco. O decreto, a nova proposta de decreto, o novo conjunto que foi elaborado, foi mandado para a AGE, Advocacia Geral do Estado, para que os advogados do Estado façam uma análise se é legal ou se não é. Se esse novo formato do decreto está contrariando alguma legislação, né? Se ele está em desacordo, não vai poder ser aprovado. Muito bem. Eu tomei a liberdade, liguei, tem mais ou menos 30 minutos na AGE, porque eu queria trazer uma notícia boa para o Nozinho e para todos aqui presentes. Infelizmente, o advogado-geral não pôde nos atender. Estava numa reunião, fechado, e não podia falar conosco. Eu pedi à secretária que envidasse os esforços, porque eu queria vir para essa reunião, pelo menos com uma chama de esperança do que está acontecendo. Quanto tempo esse decreto vai ficar lá? E, no início da reunião, eu atendi aqui, era o chefe de gabinete do advogado-geral do Estado, da advocacia. Aí me ligou agora há pouco, naquele momento que eu estava parado, e eu ponderei a ele da importância do decreto. Nós temos pessoas aqui que estão sem carro já há 3, 4, 5 meses. Estão sem o carro para poder tratar da saúde. E o tempo está passando, quando você inicia o processo, há mais 2, 3 meses para concluir.
Então, nós estamos aí setembro, outubro, novembro, dezembro, 4 meses para terminar o ano. Será que esse decreto só vai poder ser utilizado em 2018? Porque se demorar, os 2, 3 meses que gasta para o decreto começar a andar e nascer lá na frente, nós já vai estar em 2018, né? O que é um prejuízo enorme para a pessoa com deficiência. Então, diante dessa nossa posição de ligar lá na AGE, o chefe de gabinete me retornou e disse que vai envidar todos os esforços para que saia de lá o quanto antes com a avaliação dos advogados-geral do Estado. Né? Eu tenho a formação acadêmica em direito, nunca advoguei, mas o que nós propusemos aqui, eu acho que não tem nenhuma legislação no mundo que diga que é inconstitucional. Nós aprovamos aqui que as indústrias automobilísticas possam oferecer à pessoa com deficiência um carro sem som, aquele som bonito, sem roda de liga leve, sem banco de couro, porque essas coisas não fazem falta para a finalidade da pessoa com deficiência, e esse carro possa ser vendido por 70 mil, não daquela forma que o secretário nos disse, o carro em Minas é vendido por Chico e por Francisco. Nós não podemos mexer. O que é oferecido por Francisco tem que ser vendido por Chico. Mas o Francisco não tem deficiência, mas o Chico possa ter, ou vice-versa. Né? Pedimos que, quando uma pessoa que tem deficiência não tenha no município que ele more um parente, que um parente do município possa, do lado, dirigir para ele. Pedimos que, no momento, seja liberado o IPVA, que é da legislação. Né? Então, os pedidos que nós fizemos foi como estes. Eu acho que um recém-formado de direito saberia entender que esses pedidos que nós aprovamos são todos legais e necessários para o cumprimento do novo decreto. Então, quanto ao decreto, eu queria aqui iniciar, e nós temos convidados que vieram para falar sobre esse assunto, porque na nossa comissão nós também ouvimos as pessoas que trazem as suas reclamações, reclamação de ônibus, reclamação de atendimento. Então, nós vamos iniciar o tema, e depois eu vou passar para as pessoas que também vieram para outras ações. Eu pergunto ao deputado Nozinho se ele deseja, nesse momento, também fazer o uso da palavra. Ô Duarte, as suas palavras já foi tudo falado aqui, de interesse das pessoas com deficiência. Todas aquelas demandas que foi colocada aqui foi muito pertinente. Agora, o que nós precisamos é continuar a nossa cobrança em cima do Estado. Então, não podemos dar trégua, porque essas pessoas estão tendo muito transtorno. Pessoas saem de longe para vir aqui acompanhar. E assim as coisas vão. Nós já estamos aqui, parece que é a 7ª ou 8ª reunião, tratando do mesmo assunto. Eu sei do seu trabalho, do seu empenho, como você está focado, mas nós não podemos dar trégua, não. Senão nós podemos. Diz que mês que vem tem a reunião do CONFAS. Quem sabe eles estão aguardando, não sei. Mas que seja claro com a gente. Então, eu acho que as pessoas estão aqui, vamos ouvir eles. Mas a fala é isso mesmo, tudo que você falou. Ok. Sobre o seu assunto do decreto, Juscelmário, deseja fazer uso da palavra? Então, nós vamos ouvir Juscelmário Prates. Boa tarde a todos, boa tarde a todos da comissão, os amigos aqui presentes. O que eu estou, assim, muito ansioso, porque eu estou vendo o trabalho nosso da comissão, de todos aqui que estão acompanhando, como diz o Nozinho, várias reuniões foram feitas, e eu não estou vendo, assim, nada de conforme foi combinado, né? Diz que nessa semana passada, não é isso? Ou seria essa semana passada, que seria publicado? Terça, né? Ou quarta-feira, no máximo. Isso. E a gente fica numa expectativa, deputado, porque a documentação tem prazo. O IPI, já tá, o meu mês, por exemplo, vence agora. Outros colegas meus venceram mês passado. Eles vão ter que ter outro trabalho de dar continuidade, da entrada no IPI, da entrada na documentação do ICMS, passar por médico de novo para pegar uma... Né, os laudos, e o que está acontecendo? Eu estou vendo aí as montadoras, acho que em consequência desse decreto, desse problema desse decreto, estão começando a tirar os carros que eram exclusivos para atender pessoas com deficiência. A Toyota já publicou que não vai ter mais essa versão. A Hyundai, que é o Creta,
parece que já suspendeu também. Eu acho que se tivesse valendo, se já tivesse publicado, com certeza essas montadoras teriam, né, disponibilizar esses carros para a gente, igual sempre foi. E eu estou assim, não sei o que, que eu faço mais, porque minha documentação já vence agora, entendeu? Não sei o que, se eu aguardo, entendeu? Já dei entrada, mas até agora não tenho nenhuma definição. Aí você fica naquela coisa, pô, depois de tanto trabalho, a comissão empenhada, vocês, eu sei o trabalho que vocês estão tendo, vocês estão cobrando, se dependesse de vocês, já teriam resolvido, mas a gente precisa de uma definição, porque eu vejo assim, um retrocesso muito grande. Minas não pode passar uma coisa negativa para os outros estados. Minas foi sempre referência para os outros estados, entendeu? E isso vai acabar contaminando os outros estados, pelo que eu estou vendo. Entendeu? Porque se até hoje não foi publicado, que a gente, nós precisamos saber uma data certa para a gente ter uma tranquilidade no sentido de saber se a gente, que a gente suspende ou não. O representante do Estado esteve aqui e nos comprometeu a publicar terça-feira. Isso foi terça da semana retrasada. Uma semana de prazo para publicar. Terça ou quarta, publica. Isso. Na terça da semana anterior, ele esteve aqui. 8 dias para poder publicar. Quer dizer, o Nozinho, muito inteligente, o Nozinho disse, vamos fazer um compromisso com ele, vamos aprovar um requerimento aqui, que assim que for publicado, que eles venham aqui para poder discutir conosco a construção desse decreto. Porque aprova o novo decreto, publica, e ele não mudou o que nós solicitamos, aí nós vamos ter que iniciar toda uma discussão. O Nozinho, muito inteligente, pediu, nós aprovamos o requerimento, que eles viriam aqui como convidados explicar a construção do novo decreto, item por item. E até mesmo no final da reunião, ele pediu, nós estávamos com as pessoas aqui, porque são exigidos 2 atestados, o que já entrega para a Receita Federal e mais o do Estado, que são mais 2. Ele ponderou e disse, olha, o do Estado nós vamos abrir mão de 1, mas dos 2 nós não temos condição de abrir, não. O do Estado nós vamos ter que ficar com mais 1, porque o da Receita não exige que o profissional médico seja da área que a pessoa apresenta a deficiência. O nosso vai exigir. Se é neuro, tem que ser neuro. É. Se for problema físico, vai ter que ser um da área. Então, de acordo com a especialidade. De acordo com a especialidade. Uhum. Então, o nosso nós não vamos abrir mão. Tudo bem. Entendi. Aí alguém de baixo falou, mas então vocês têm que tirar ali do formulário, vocês vão tirar de 1, ali tem um dado que não precisa mais. Anota também isso aí, ele falou. Anota. E o Nozinho, muito inteligente, disse, então, deputado, vamos aprovar um requerimento para eles virem aqui. Está combinado. Quer dizer, não publicou, não deu satisfação para a Assembleia, não veio, porque não tem publicação. Então, eu acho, do jeito que você está chateado, imagina nós, que temos o mandato, estamos aqui já empenhados, somos deputados, e não tivemos uma resposta. Então, você imagina aquelas pessoas que são cadeirantes também, que estão passando por o mesmo problema que eu estou passando, deixar eles ficarem, eu convidei, gostariam de estar presente, mas passou dá a impressão que eles estão fazendo tipo um descaso com a causa, com o segmento. Que as pessoas falam, eu não vou não, Juscelmar, não ficou de publicar semana retrasada, entendeu? O que é que eu vou fazer lá? Falei, não, mas não pode pensar assim, nós temos que estar lá presente, para cobrar. Pois é, a pessoa falou assim, eu vou ficar implorando, vou ficar lá indo, ali, não tenho nenhuma resposta definitiva, porque foi... Tem uma matéria falando que semana retrasada ia ser publicado. Foi por ele, o representante, foi por ele afirmado que estaria publicando. Exatamente. Não fomos nós que decidimos a data, não. A data foi definida por ele. Terça ou quarta-feira nós vamos publicar. O secretário está viajando, hoje é terça, vou chegar lá a quarta, ele chega quinta, assina, no mais tardar segunda, terça ou quarta, está publicado o decreto. Esse foi o compromisso aqui na Assembleia colocado, perante as câmeras e perante todos nós aqui. É? Ok? Ok, obrigado. Elias Gonçalves, presidente da Assim Como Pode. Assim Pode. Boa noite, Duarte. Eu venho aqui, sempre estou aqui presente, e, mais uma vez, falo sobre, como o Juscelmar falou, que... A nossa preocupação é com a demanda, não só nós aqui representando uma classe, mas não é só a nossa aqui em Molevade, região,
mas o Minas Gerais todos estão passando pela mesma situação que nós estamos passando. E o que eu fico mais indignado nessa história, que é uma coisa tão simples. Eles tiraram um veículo, apenas nós pedimos, reivindicando, por que tirar esses veículos? Porque a montadora já estão vendo que um nicho de mercado, os veículos atuais não estão atendendo a nossa necessidade. Por isso que eles criaram, para eles não seria interessante. Vocês estão criando esses veículos, é porque é um público que necessita desses veículos. O que nós pedimos é apenas de estar liberando esses veículos, seria o Corolla, não é isso? Ou não vou falar marca de veículo, não. Os veículos destinados ao PCDs, que é um pouquinho melhor, maior, dentro do que está oferecido na gama, aqueles R$70 mil abaixo, que eu acredito que a Eliane, mais o Josemar, no caso, né, hoje não atenderia a necessidade nossa, dependendo da demanda, como o senhor meu já comunicou, já, Nozinho. Então, a nossa reivindicação é tão simples, apenas revogar isso, e está certo, tem algumas coisas que são irregulares, mas, da mesma maneira que tem para esses veículos, tem para os carros convencionais também. É claro. Concordo comigo? Então, quer dizer, um carro aí, vamos pôr um carro aí de 69 mil, não impede uma pessoa que de má fé fazer uma coisa. A única coisa que a gente está precisando agora, no momento, é igual a Eliana, que está sem veículo, o Luciano, como outras pessoas, ainda mais que eu moro na cidade do interior, a gente vê a frustração das pessoas de almejar aquele veículo, de estar buscando e não ser impedido por apenas, entre aspas, né, no caso, uma questão do ego. O decreto 47.180, ele é incumprível. Incumprível. Não tem jeito de cumprir que é decreto. Sim. O decreto 47.180, ele veio para ser não a mãe ou o pai da pessoa com deficiência, nós não queremos ter carinho dessa forma, mas veio para ser uma madrasta que detesta os seus. Sim. Porque ele veio para não ser cumprido, para criar dificuldade para a pessoa com deficiência. Certo. Eu não quero piedade, eu não quero favor, eu quero legalidade, que seja dado condições às pessoas com deficiência. Está aqui todo mundo, daqui a pouco vai falar. Sim. Vai falar. Usuários de ônibus, a vergonha que passam. Entendi. A vergonha que passa. Agora, se a pessoa tem o direito de comprar um carro e ela tem condições para tal, existia uma lei que estava vigorando, aí a Secretaria de Estado da Fazenda resolve modificar com o único propósito de que isso aqui estava tendo fraude. Vossa Excelência lembra. Mas então puna aqueles que mereçam, mas não puniza punir todo mundo. Eles vieram e puniram todo mundo. Que essa da coisa? Vão dificultar o trem e ninguém mexe com tirar carro, deixa esse povo sem carro. Essa parece que é a ideia da Fazenda. E concluindo aqui, só uma coisa, só para deixar bem claro para o secretário, com as suas. Para deixar bem claro que a realidade da pessoa com deficiência é totalmente oposta. Não existe mais, poucas pessoas veem o cadeirante, o deficiente, na esquina pedindo esbola, na esquina, no semáforo, não estou desmerecendo as pessoas que façam isso. Hoje, o deficiente, eles estão à luta, estão trabalhando, estão constituindo família, com o Justamar, está aqui, a Eliana, eu, e assim por diante, estão tendo condições de estar conseguindo o que uma pessoa comum tem. Nós estamos requerendo apenas um direito que é nosso. É essa que é a questão nossa hoje, é de estar buscando que aquelas pessoas que estão fazendo faculdade, que estão sendo independentes, seja concluído. Entendeu a minha posição? Que a gente, nós estamos aqui, está certo, é uma parcela que não tem essa demanda, não está indo na escola, porque da mobilidade, como eu já falei aqui. Então, se tem um veículo, ele tem mais fácil de ir para a faculdade, para o trabalho, e conseguir estar almejando um carro melhor, um veículo melhor, até seu imóvel, outras coisas assim. Eu acho que é por aí. E eu parabenizo os seus empenhos, e nós estamos aqui para somar. Ok. Oi. Elias, muito obrigado. Elias Gonçalves, presidente da Assim Pode, Associação, Cooperação e Integração dos Deficientes de João Monlevade de Região. Sim. Ok. Eliane, puxa o microfone para o lado da senhora, por favor. Enquanto a Eliane puxa o microfone,
nós vamos fazer uma audiência aqui, e é difícil depois ficar convidando. Ah, venha, a Kátia está aqui, os senhores e senhoras vão estar aqui. Vamos fazer uma reunião, uma audiência no dia 19 de setembro, numa terça-feira, no horário da comissão, que 16 horas. Essa audiência do dia 19, no dia 29, no próximo dia 29, acontece a inclusão, aquilo que faz o dia D, que é de inclusão das pessoas com deficiência e reabilitação do INSS, que eles oferecem vagas para as pessoas com deficiência, é chamado o dia D. Então, nós vamos fazer uma dia 19, onde nós vamos buscar interagir entre a comissão e as pessoas, para que possa aproveitar essa data melhor, porque eles vão organizar essa audiência pública, e se nós não tivermos o carinho de cá de antecipar, discutir entre nós o que nós podemos fazer, convidar as pessoas responsáveis, né, Nozinho? Então, no dia 19, às 16 horas, nós vamos trazer aqui os representantes do mercado de trabalho, vamos trazer aqui o pessoal do INSS e do SESI também, para discutir com eles o que a gente podia fazer que o evento seja realmente um sucesso, com a nossa participação. Então, dia 19, 16 horas, já está devidamente aprovado aqui na Assembleia, vai ser nessa sala mesmo. Eu vou ouvir a senhora Eliane Vieira de Oliveira, da consultoria Vetor Inclusão Núcleo Unipab, União Paraplégica de Belo Horizonte. Primeiramente, boa tarde a todos. Parabenizo também a iniciativa do deputado Nozinho, deputado Duarte, e eu queria só fazer uma provocação aqui, que cada compra de veículo, nós temos uma burocracia muito grande. Isso faz com que nós precisamos ir à procura de despachantes para poder ver se viabilizamos o processo. Só que a minha deficiência e a deficiência da maioria aqui, ela não vai mudar em 2 anos. A tendência dela é retroagir. Então, talvez a gente deveria pensar numa forma de facilitar essa compra, deixar assim mais fácil, já que a deficiência ela não vai melhorar. Seria bom que acontecesse, mas não vai acontecer, é definitivo. O laudo já está de forma definitiva, né? Torna-se até um pouco, chega a ser uma sequela degenerativa. Então, poderia ter uma facilidade para que a gente, uma vez que passou por esse processo, não tenha que todas as vezes procurar por um despachante, porque um cidadão comum que não tem uma deficiência, vamos classificar assim, ele vai na concessionária e compra um carro. Nós sempre temos esse problema maior. E eu queria deixar registrado aqui também que, até para esclarecer para outras pessoas com deficiência que não estão aqui presentes, até que vocês também esclarecessem para elas, que nós só não estivemos aqui na última reunião, onde estava presente 2 pessoas com deficiências e alguns despachantes, porque nós não chegou na informação até nós que haveria essa reunião. Uhum. Então, não porque nós não tivemos o interesse de vir, é que nós não tivemos essa informação. E, então, assim, quem não veio porque não quis é uma coisa, mas a gente queria ter participado. E que fique bem claro, também registrado, que essa atitude foram de vocês, porque eu tenho visto muitas pessoas querendo agora pegar as coisas boas. Por exemplo, dizer que foi por iniciativa de empresas privadas que se deu todo esse desenrolar do processo, o que não condiz com a verdade. E deixar o recado do Walter, que pediu desculpa, porque ele também só ficou sabendo da reunião de hoje, ontem à noite, e ele já tinha um compromisso hoje, e só por isso ele não compareceu aqui, ele não veio pessoalmente. Ok. Okay? Leve, Eliane, um abraço ao Walter. Certo. É um grande defensor aí das pessoas com deficiência, um amigo fraterno, viu? Leve a ele o nosso abraço, a posição da Unipab. E eu já pedi ao pessoal da assessoria, pelo menos da nossa assessoria, que anote seus dados, telefone, que nós façamos sempre com antecedência o convite. Sim. Tá bom? Para as nossas reuniões. E eu virei com o maior prazer. Ok. Desse assunto do decreto 47.180, dos veículos, alguém mais queria fazer uso da palavra? Do decreto? Do decreto? Está finalizado? Alguém mais? Então, a respeito do decreto, nós estamos finalizados, né? O assunto. Ok. Eu vou encerrar o assunto do decreto, não a nossa reunião, dizendo que amanhã eu vou dar mais um telefonema na GE.
e vou saber se saiu de lá. E terça-feira que vem, eu quero chegar aqui, nós vamos ter um feriado quinta-feira, eu quero chegar aqui quinta-feira já com a notícia boa, que o decreto foi publicado. Tirar os senhores e as senhoras dessa situação que a gente pode até chamar de abandono, porque realmente não pode tirar o carro, o decreto em vigor está inviabilizado, nós chegamos na audiência com ele, e o Rogério disse assim, Rogério Corrêa, ô secretário, por que que o senhor não cancela logo esse decreto aí que foi feito e resolve o problema? Ele falou, não, mas eu não posso tornar sem efeito, nós vamos estudar, vamos ver o que pode melhorar. Você vê que alguém que é do próprio governo disse em alto e bom tom que era para cancelar aquele malfadado decreto. O decretozinho maldoso, igual esse eu nunca vi, não, maldoso mesmo, só veio para atrapalhar. Então, nós podemos encerrar o assunto do decreto, ninguém mais quer usar da palavra com decreto. Está certo. Mas os convidados podem... Deixa eu só dar um esclarecimento. Perfeitamente. Kátia Ferraz. Para a Eliane dar um esclarecimento, com relação à declaração de deficiência do prazo de 2 anos. Isso foi feito a partir da Convenção da ONU pelos Direitos da Pessoa com Deficiência, quando foram representantes do Brasil e de 191 países, onde cada país designou o que significava o tempo na qual poderia se fazer o levantamento de que se declararia deficiência permanente ou temporária. Então, a equipe que representou o Brasil nas Nações Unidas... Eles concluíram que o prazo de 2 anos seria exatamente o tempo adequado para se declarar a questão de ser deficiência permanente. Cada país designou de uma maneira diferente. Então, quer dizer, se for o que eu acho que, em termos de processos, já que todas as outras políticas que dizem respeito à pessoa com deficiência, ela tem algumas bases em legislação de congressos internacionais, essas coisas, eu acho que poderia ser feita uma solicitação a partir da Secretaria Nacional, em vias lá no Congresso Nacional, porque sendo que é uma lei federal, ela se baseia nesse parâmetro de 2 anos. Então, o que acontece com toda essa situação a qual as pessoas que vão adquirir carro... seria a melhoria dos processos mais facilitados com relação à pessoa com deficiência. Seria uma gestão pública interna melhor no Estado de Minas Gerais, para que não trouxesse tantos impedimentos. Então, é só esse esclarecimento de 2 anos que eu estou te dando, porque já tem um precedente, entendeu? Kátia, obrigada, viu? De nada, minha flor. Ok. Sobre o tema, então, do decreto, nós encerramos, e eu... tenho aqui ainda as inscrições da Sirlene Alves Primo Xavier, depois de muito tempo sumida, resolveu aparecer, e do Kleber Paulo, membro do grupo Autoestima e Inclusão. Então, os dois previamente inscritos para falar. Como a vez sempre é da mulher, o senhor vai aguardar e nós vamos ouvir primeiro a Sirlene, aí depois eu vou ouvir o senhor, viu? Sirlene... eu vou só nomeá-lo novamente para que a assessoria providencie aí o registro. Sirlene Alves Primo Xavier, presidenta do Grupo de Autoestima e Inclusão. Tem a palavra. Certo. Boa tarde à mesa, boa tarde aos deputados. Bom, como o deputado falou que eu havia sumido, mas a gente está sempre caminhando... mas está acompanhando, tá, deputado? Tu receba as cartas do senhor lá. É porque coincidiu o horário das reuniões do senhor com as nossas lá no Direitos Humanos, né? Que até, inclusive, falei com a T, falou, Terezinha, nosso deputado poderia até mudar, né, esse horário, como era antigamente, que era de manhã, né? Aí passou para a tarde. Bom, mas a gente, nós chegamos lá a uma conclusão, deputado, que o grupo da gente ainda está pequeno, mas o coração é grande. Aí eu
sugeri lá, né, que a gente dividisse o grupo de 4 em 4 pessoas para estar vindo aqui acompanhando as reuniões, né, e para não deixar de dar apoio lá e não deixar de dar apoio ao senhor aqui. Perfeito. Né? Então, a gente vem igual terça-feira passada, veio uma turminha, depois, hoje, já veio outra, e a gente vai revezando para dar assistência dos dois lados, que são tão importantes para a gente. Bom, deputado, mais uma vez eu estou aqui, o senhor sabe muito bem que as minhas discussões sempre é transporte e acessibilidade. Sempre que eu caminhando com o senhor, sempre eu falava sempre isso, como agora a gente está muito chateado, né, com nesse projeto de tirar os cobradores, né, muitos, às vezes, não estão dando conta de ter a manutenção, de ajudar a gente no elevadores. Quando a gente dá sinal, ele sempre, a palavra deles é essa: o elevador está estragado. Né? Aí ele liga lá para baixo, liga lá para BH Trans, e fala que não. E sempre nas conferências, nas reuniões que nós participamos, sempre o pessoal da BH Trans fala que os ônibus são revisados. Né? E agora eu fiquei sabendo, né, que agora os motoristas são obrigados a fazer os cursos, cobradores. Né? E às vezes, quando eles não sabem operar o elevador, aí os passageiros já ficam com raiva da gente, né? Eles também. Aí a gente vem, eu vim aqui nessa luta, mais uma vez, deputado, falar como que a gente vai ficar nessa aí. Né? Principalmente o foco são os cadeirantes, porque nós temos um pouco mais de dificuldade. Então, em nome do grupo aqui, né, eu venho trazendo essa questão aí para ver como vocês podem resolver isso para a gente, porque dos ônibus do BH Trans já está falando que já... Uns falam que não vai tirar, outros já falam que vai tirar, né, porque o Citran... Dos cobradores. Isso, porque o Citran já não tem, né? Uhum. E a gente, eu venho aqui também, mas também, em nome também dos motoristas, porque não tem condições umas coisas dessas. Um ser humano ser motorista... O que motorista se passa com vocês, por exemplo? É muito difícil você, o cadeirante, entrar no ônibus. A dificuldade de vocês é quando não tem a figura do cobrador. É pagar para o motorista lá na frente. Explica assim para a gente ver, tá, o que vocês passam dificuldade para ter essa ação sem o cobrador. Demais. É assim... Porque não tem, eu vou resumindo aqui entre eles, não tem condições, deputado, um motorista ser motorista, ser cobrador, acionar elevadores para a gente no mesmo tempo. E outra coisa também, quando ele dirige, ele está do lado esquerdo. E para a gente subir e descer, nós estamos do lado direito. Aí tem que ficar gritando. Não, né, tem que encostar mais próximo. Com o cobrador já está difícil. É isso que eu quero compreender. Isso. Sem a figura do trocador, o contato com o motorista é quase que nulo. Ele está do lado esquerdo e vocês entram do lado direito. E outra coisa também. Quem assinou essa lei aí, que a gente por alto já está sabendo, não teve um pingo de sentimento para o lado da gente. Não pensa em ninguém, não pensa em nós com deficiência, e também muito menos, e se entrar uma pessoa lá e puxar essa manete desse ônibus? Ou freio, que seja, às vezes tem muita gente que tem a maldade, igual inclusive. Deixa eu te dar uma notícia que nós já estamos organizando aqui. Nós aprovamos o requerimento, Nozinho, de fazer visitas aos pontos de ônibus e aos ônibus. Então, nós vamos marcar a data, nós vamos sair aqui da Assembleia, vamos buscar, por exemplo, o itinerário de alguém que vai pegar a P de segundo de ônibus. Nós vamos lá para um determinado ponto e vamos entrar. Nós vamos conferir se o ônibus está adequado, se o local do compartimento da cadeira está adequado, se está seguro, se o elevador está funcionando, se o ponto do ônibus, se a quantidade de pontos de ônibus realmente são o bastante para a pessoa com deficiência.
Porque eu acho que, muitas das vezes, o legislador, aquele que faz a lei, ele não pensa na aplicação. Ele pensa em fazer a lei, mas não pensa como é que ela vai ser aplicada. Entre construir e aplicar, são dois mundos diferentes. É? Então, nós vamos fazer essa inspeção, nós já aprovamos o requerimento, nós vamos visitar diversas linhas, diversos pontos, e construir um relatório para depois discutir com quem de direito. Inclusive, essa questão que a senhora está trazendo, da falta do trocador, nós vamos poder, in loco, confirmar, porque nós vamos convidar de vocês, levar conosco dois cadeirantes, entendeu? Para que nós possamos ver a utilização no momento e sentir a dificuldade. E a imprensa, porque não adianta, né? Nós irmos... E a imprensa também, é, né? É claro, a mas a Assembleia vai. E nós vamos depois construir um relatório em cima daquilo que nós vimos. Entendeu? Porque, pode concluir, Silene. Olha para você ver. Olha, principalmente o Citran. Quem mora do lado que pega o ônibus Citran, eles sabem, o elevador é lá na traseira, lá na última, e quando é o BH Trans, ainda tem um passo que é no meio do ônibus. E a maioria do Citran, que é os ônibus vermelho, metropolitano, costuma o elevador estar lá atrás. Agora, imagina, e quando a gente está ali, ô deputado, o cobrador, com o cobrador também, a gente já passa umas dificuldades também. O cobrador, ele não sabe se preocupa com o elevador, se ele preocupa com os passageiros, porque se rodar a roleta é cobrado no pagamento dele. E agora você imagina o motorista. Aí ele está ali preocupando com a roleta, está preocupando com o caixa dele que está lá. E né? Mais o cadeirante. E mais, se quer não, ver... O cadeirante não preocupa, não tem tempo. Isso. Não, e agora, vai que ele aciona, ele preocupado, aciona esse elevador errado. É. E aí, como é que nós ficamos? Inclusive, esses ônibus, o móvel, quem vai no Mineirão sabe como é. O móvel não tem cobrador no dia domingo. Ele, aí que não tem mesmo. Aí o motorista ele fica doido, que aí ele tem que cobrar a passagem e acionar, né, o elevador. Pronto. Aí, eu fechando o transporte, eu vou resumir aqui, dar uma pincelada na acessibilidade. Acessibilidade, ô deputado, a gente estava querendo... tem condições de fazer mais ciclovia para a gente, porque os passeios não oferecem, né, estabilidade para a gente. Às vezes, a gente, isso eu sempre debati nisso, o senhor sabe disso, às vezes, a gente está aqui, a gente vai até lá no final, lá. Quando pensa que dá para descer, não dá, porque não tem a visão daqui até lá, inclusive aqui em frente à Assembleia, aqui do outro lado. O senhor pode olhar, essa rua que atravessa aqui, a gente não tem, é tudo fora de ética. O passeio, você tem que dar a volta na rua para poder pegar o ônibus, né, do outro lado. Goritas, está faltando muito nos pontos de ônibus. Né? A gente desce do ônibus, não tem, dá mais... Está chovendo, molha. Isso, molha toda. Né? Então, isso também tem que olhar bastante. Outra coisa também, ô deputado, se puder também... Rampa nos pontos de ônibus, porque a gente desce do ônibus, não tem jeito, porque tem uns motoristas que não param encostado perto do passeio para a gente. Né? Às vezes, acha assim, uma vez eu pedi um motorista, ele falou comigo, eu não posso encostar tanto, porque senão estraga a calota do ônibus e eu tenho que pagar. Aí eu virei para ele e falei, mas eu também tenho que olhar minhas condições, porque às vezes eles param assim, ó, o passeio está aqui, e não dá espaço para a cadeira virar. Né? Então, aí a gente, mais uma vez, a gente pede isso para debater, e eu agradeço. No dia da visita, eu faço questão de convidar a senhora para estar conosco. Nós estamos juntos, sim. Okay. Tá, só chamar. Nós ainda temos aqui o Kleber para falar e também a Kátia para falar. Eu vou passar a presidência dos trabalhos para o deputado Nozinho. Eu tenho uma audiência fora da Assembleia, eu já desmarquei 3 vezes e eu não terei como desmarcar. Foi surpresa muito positiva receber inúmeros convidados, eu achei que estaria aqui o pessoal do decreto, né? Mas, quando vem, eu fico muito feliz, porque aqui é o campo ideal. Aqui os senhores têm que vir, a senhora tem que vir, reclamar mesmo, xingar,
e cobrar da gente, e eles não dão resposta, nós temos que tornar a brigar, porque é nossa obrigação. É nossa obrigação. Nós chegamos aqui, e eu, não é para falar não, mas eu arrumei um companheiro de primeira linha, que é esse aqui, ó. Mas de primeira linha, o deputado Nozinho é alguém que veio para poder ficar. Não passou aqui, não é passagem, não. Vocês podem notar que toda reunião, do princípio ao fim, vamos na cidade administrativa, eu vou. Então, nós arrumamos, eu disse no discurso aqui semana retrasada, que nós tínhamos aqui o deputado Walter Tosta, que era representante do segmento, a Cátia lembra, e que é deficiente físico, e veio para cá e cumpriu. E eu falei também que nós não temos hoje, entre os deputados, nenhum deputado que represente o segmento com deficiência, ele tendo alguma deficiência. Mas eu estou vendo que aqui tem muita deficiência que não é percebida, que eu falei que é a do coração, que a pior deficiência do ser humano é a do coração, que ele é tão deficiente que ele não enxerga o que precisa ser feito. E o senhor tem dado mostra, todo momento, de ser um companheiro, de abraçar a causa com muito carinho. Então, eu queria lhe fazer essa homenagem, muito sincera, e dizer que nós dois temos aí pela frente bons duelos em favor da classe. E eu confio muito no nosso trabalho, na nossa união. Viu? Eu passo a presidência ao deputado Nozinho. Deputado, eu posso antecipar para responder a Silene? Eu passo para ele e aí ele já passa a palavra para a senhora. Okay, eu queria aqui agradecer a todos os presentes, me pedir desculpa por ter que retirar um pouquinho antes, mas terça-feira que vem, 16 horas, estaremos aqui na audiência, nós vamos fazer dia 19, eu queria contar muito com a presença dos senhores aqui para discutir comigo, ok? Então, eu passo a presidência ao ilustre deputado, companheiro Nozinho, e peço licença para me retirar. E passar a palavra para a Cátia, que ela quer falar agora. Bom, dando continuidade aqui, passamos a palavra, então, à Cátia, para que ela faça as suas considerações. Boa tarde. As colocações da Sirlene, eu posso comprová-las, porque eu sou uma das pessoas que é usuária do transporte coletivo da cidade de Belo Horizonte. Com relação até a ausência dos cobradores de ônibus, eu acho assim, até apropriado os senhores para poder fazer a verificação de quanto não exista cobrador nas linhas de ônibus, né? Nos finais de semana, feriados, que principalmente são os momentos em que não existem esses profissionais da gente de bordo. E eu estudo ao final de semana, e essa situação é recorrente e é verdadeira, né? No que diz respeito ao motorista desligar o ônibus ou ligar o ônibus, cobrar a passagem, sair do volante, dar a volta do lado de fora do ônibus, entrar dentro do ônibus pela porta do meio, acionar o elevador, nos embarcar, fechar o cinto de segurança, sair pela porta do meio e entrar pela porta da frente voltando ao volante. Então, o trajeto exatamente é esse, né? Quando a gente dá o sinal no coletivo para que ele possa nos atender. E uma coisa que essa questão foi reclamada na Câmara dos Vereadores de Belo Horizonte, numa das audiências passadas que eu estive presente, e o vereador, eu acho que é Carlos Henrique, vereador da Câmara de Belo Horizonte, diz que está tramitando na casa um projeto de lei que vai exigir o retorno dos cobradores nos horários, né, e nas linhas de ônibus da cidade de Belo Horizonte. Isso ainda não aconteceu, e nem a votação também ainda não aconteceu, e nem foi para plenário, e nem foi para julgamento em qualquer comissão ou trâmite legal que seja necessário lá dentro para que se leve para o prefeito Alexandre Calil. Então, está tramitando lá, mas me parece que o processo ainda está parado. Mas os vereadores me parecem que, pelo menos, vamos dizer que é conversa de bastidores, estão se mobilizando para que isso volte, esse serviço volte a ser implementado dos agentes de bordo para o atendimento do passageiro com deficiência. Então, eu acho que é uma coisa interessante, deputado, eu acho que vocês se mobilizarem e cobrar na Câmara dos Vereadores de Belo Horizonte, né? Eu acho interessante. Uma outra coisa que eu queria falar
é que nós estamos, nós temos planejados agora 4 eventos nos próximos dias. Eu trabalho na Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia, e o projeto a qual eu coordeno, ele está muito ligado à questão do segmento das pessoas com deficiência. Então, vai acontecer no dia, 20, 21 e 22, em São João del Rei, o Fórum Regional de Tecnologia Assistiva, lá na Universidade Federal de São João del Rei, lá no campus Dom Bosco, na cidade de São João del Rei. Vamos discutir a questão da inclusão da pessoa com deficiência no trabalho, na escola, e a gente vai acoplar nesse seminário que a universidade já está planejando, o Fórum Regional, onde eu, como coordenadora, irei, e alguns membros da nossa equipe. E a gente vai fazer esse trabalho lá na cidade, identificando as tecnologias assistivas, nas quais as universidades têm desenvolvido dentro dos laboratórios de pesquisa, que são instrumentos para facilitar a vida das pessoas com deficiência. Então, esse vai ser um fórum. No dia 26 de setembro, aqui no Espaço 104, na Praça da Estação, a gente está fazendo o Encontro Mineiro de Tecnologia Assistiva, junto com a Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, esse encontro e junto com o CID, que é o Startup Entrepreneur, né, que é um programa do governo do Estado também, e a gente vai mostrar algumas startups que têm gerado soluções para as pessoas com deficiência. Então, a gente está apoiando esse tipo de iniciativa. Então, nós estamos com muito trabalho. E ainda, deputado, no dia 29 e 30, nós estaremos no Fórum Regional de Tecnologia Assistiva em Uberlândia, na Universidade Federal de Uberlândia, também para trazer as pesquisas para a pessoa com deficiência no que diz respeito à órtese, prótese e a esporte paralímpico. E vamos discutir com empresas, universidades, projetos e sociedade. E todos esses trabalhos nós queremos culminar na Feira Internacional de Inovação, Negócio e Tecnologia, onde a gente vai ter um estande lá da Rede Mineira de Tecnologia Assistiva. E a gente quer que todas as pessoas com deficiência ocupem o espaço lá do Expo Minas, que vai ser entre 31 de outubro a 5 de novembro. Então, a gente vai estar lá trabalhando, a gente está adequando o espaço todinho para poder receber todas as pessoas com deficiência. Vamos ter intérprete de Libras nas palestras que serão proferidas. Vão ter, a gente vai mostrar todas as pesquisas que têm sido desenvolvidas nos polos de tecnologia assistiva, que estarão lá fazendo palestra, estarão lá fazendo a sua explanação. E eu convido aqui a comissão, né, se for necessário, eu mando formalmente esse convite, mas eu acredito que esteja registrado aqui, né, junto às pessoas da comissão, mas a gente vai estar esperando o parlamento presente lá no Expo Minas, onde a gente vai ter diversas atividades, e, inclusive, nós vamos ter alguns veículos com novas tecnologias, com tecnologia Wi-Fi de dentro, que é da Kive, que é uma, a Kive, que o pessoal conhece, que é uma das operadoras da Fiat Automóveis. Então, eles vão apresentar novas tecnologias. Então, eu estou abraçando esse trabalho, né, e isso é um trabalho intenso, somos poucas pessoas, mas eu acho que, quando a gente já é de muito tempo jurássico, né, o José Mário, quando a gente abraça o trabalho com um pouco mais de lucidez e consciência. Então, é esse meu convite, né, e eu espero aqui que... no que diz respeito a esse decreto que inicialmente foi colocado, que essa solução ela possa ser contemplada para que as pessoas usufruam dessa tecnologia para serem dignas de uma vida decente como cidadãos brasileiros e mineiros. Obrigado, deputado.
Parabéns pelo trabalho que você está desempenhando na frente de que você colocou aqui. Acho que é importante, né, a participação. E nós da comissão aqui pode contar com o nosso apoio. E eu tenho certeza que o presidente Duarte também vai fazer o possível estar presente no evento. Dando continuidade aqui, agora o senhor Kleber. Kleber Ferraz, coordenador da Rede Mineira de Técnica Assistida. Da, hein? Ah, tá. Kleber é membro do Altimir. Desculpa aí. É o Kleber, membro do grupo de Autoestima e Inclusão. Com a palavra, senhor Kleber. Boa tarde, deputado. No meu bairro, a minha dificuldade é com a linha do São Geraldo, 9502. Nos carros, os elevadores não funcionam. E eu tenho muita dificuldade. Se eu tenho médico, eu tenho que estar procurando outro meio de locomoção, porque os elevadores não funcionam e é uma briga constante com eles. E tem carros lá que ainda tem os veículos que já estão com mais de 20, até quase 30 anos de uso, já era para ter saído de circulação e eles não tiram. E com os cobradores já é difícil, sem eles ao domingo, então, é bem mais crítico. É bem complicado. Quando o carro chega a quebrar, que os passageiros estão lá dentro do veículo, eles olham para a gente com a revolta que... Se bobear, eles pulam na gente para falar, ah, não, vamos pegar ele, vamos fazer qualquer coisa. Mas é, no meu bairro está bem, a situação está bem complicada. Eu não tenho como estar, assim, dos horários que eu preciso, de pegar um veículo lá e falar, não, eu vou ali, por exemplo, do meu bairro lá, eu vou no Horto, na Silviano Brandão. Eu não consigo. E eu ligo para a BH Trans e falo assim, ah, o veículo é de número 10501, está com defeito, o elevador não funciona. Que eles falam, não, você pode ligar. Eu ligo, ah, não, o elevador está funcionando. Eu falei, está funcionando, mas você está falando que está, eu estou aqui. E eu vou pegar o veículo, não consigo. E os agentes de bordo, porque a gente fala cobrador, mas hoje mudou o nome, é agente de bordo. Com eles... Muitos tem hora que deixa a desejar, às vezes, até acionar o elevador, eles costumam se errar o dedo no controle ali, igual um dia o agente de bordo quase me joga ao chão. Ele lá ia fechando a gaveta dele, eu falei, opa! Ele olhou para mim e falou, eu já trabalhei no sistema, mas, pô, vê se tem mais um carinho com a gente aí, olha a nossa sensibilidade, eles ficam bem, como diz assim, bem complicado, porque a gente está cobrando, liga na BH Trans, fala uma coisa e fala, não, está funcionando. Mas não está, e tem carro, às vezes eu fico observando, tem uns carros mais novos e a manutenção não está sendo feita. E ao pouco que eu posso estar passando para todos nós, de sensibilidade com a dificuldade, está muito a desejar. E, no mais, obrigado. Bom, como o senhor viu, o presidente Duarte já tem agendado e programado aqui uma visita técnica aos pontos de ônibus, aos ônibus, aos elevadores, e vai ser muito pertinente essa visita, eu acho que colocar essa demanda, né, e vai chamar a atenção dos órgãos competentes para estar melhorando essa deficiência no transporte. Bom, mais alguém quer fazer uso da palavra? Então, a senhora Luísa de Marilac. É
Boa tarde a todos, né? Meu nome é Luísa, eu moro na região metropolitana em Santa Luzia. Lá já tem um pouco mais de um ano que não tem mais os cobradores. Tenho passado por momentos muito difíceis. Quando é do bairro para Belo Horizonte, fica mais difícil. Quando é aqui, aí eu falo que eu não vou deixar o ônibus sair, a gente faz algo. Acontece sempre das pessoas, a metade está do seu lado, a metade contra, como diz o meu companheiro Kleber aqui, que às vezes eles querem jogar a gente para fora com cadeira e tudo. Muitas vezes os motoristas eles não têm o menor cuidado em aprender a lidar com aquela situação. E para muitos aqui, o final de semana, aqui em Belo Horizonte não tem, mas para mim já é direto lá. Só que o quadro de horário de domingo é muito pior. Eu estudo no domingo, eu tenho que, para mim chegar meio-dia para pegar, eu tenho que sair de casa 8 horas da manhã, para se perder um ônibus, poder vir um outro, poder ligar para a garagem, para eles mandarem um com o elevador, que muitas vezes não tem. Então, eu queria que, se fosse possível, que vocês olhassem essa área para a gente. É muito complicado para quem mora na região metropolitana, ainda é mais difícil do que aqui na Central de Belo Horizonte. E, assim, eu só agradeço a vocês. Obrigada. Mais alguém? Nós temos a sede da Unipab, ela é uma sede que fica numa rua cuja inclinação é bastante acentuada. E ontem mesmo eu gravei um vídeo de um dos associados, que nós temos reunião nas segundas-feiras, e lá comparecem várias pessoas cadeirantes com algum tipo de deficiência. E lá é um cenário onde se percebe o quanto é importante ter o cobrador para auxiliar mesmo na hora que vai descer a rampa. Quando a rua é inclinada, a gente perde todo o equilíbrio em cima da rampa. Então, ali, eu fiz o vídeo ontem, realmente o rapaz, se não fosse uma pessoa da instituição para ajudá-lo a sair da rampa, ele não conseguiria sair da rampa. E é uma situação onde a pessoa com deficiência se coloca, se sente, como vocês disseram, num abandono e um descaso. É um constrangimento muito grande para a gente, porque, além da rua não dar acessibilidade, a calçada não dá, e esse desnível deixa a pessoa que ele, por exemplo, tinha as duas pernas amputadas, deixa a gente tão vulnerável a quedas. E lá só não acontece mais isso porque tem alguém sempre, quando para um ônibus, as pessoas já vão em direção a esse ônibus para auxiliar, porque a gente, no dia da segunda-feira, sabemos que receberemos muitas pessoas. Então, é um cenário assim, onde se pode fazer tomadas, vídeos, para comprovar isso que ela está falando, eu também sou usuária, a Kátia, porque assim, gera um constrangimento na gente, porque a gente tem a sensação de que nós estamos ocupando e atrapalhando a vida do outro. E essas pessoas lá nem descem ninguém, porque sabe que na instituição sempre tem alguém já lá de fora para ajudar. Mas isso é um problema que ele pode provocar outros problemas muito além disso, até uma nova deficiência, por exemplo, numa queda dessa. E quando a pessoa, no caso, as meninas podem comprovar comigo, mas qualquer desnível na rua, a pessoa tem que firmar nas laterais da plataforma quando ela começa a se deslocar, que é o que ela estava dizendo, que tem que ficar falando para o motorista sim ou não. A pessoa que tem menos força no membro superior, como é o meu caso, que ela nem consegue, se ela segurar aqui e a plataforma for de forma que ela não se equilibra, ela cai, não fica não. Então, tem que, de fato, é necessário que tenha esse cobrador que possa auxiliar essa pessoa, senão o deficiente deixa de ter autonomia de ir e vir sozinho, ele vai perder isso, não tem condições. Obrigada. Bom, foi registrado, né, as reclamações de vocês, e a comissão vai tratar esse assunto como ele merece, né? E vocês também, pessoas com deficiência, tem que ser respeitado. Então, o nosso presidente, ele é uma pessoa que está muito focado, empenhado em estar buscando ajudar a solucionar. Então, vamos aguardar essa visita técnica, tenho certeza que vai ser de grande importância para
para melhorar a vida de cada um de vocês. Ô, deputado, tomara que não demore muito, né, porque a gente morre de medo de cair nesses elevadores, né? Inclusive, eu tenho uma filha que mora para o lado de Contagem, ela fala comigo, mãe, você quase não vem aqui em casa. Eu falei, não, você tem que entender a minha situação também, porque eu não vou ficar muito me arriscando, porque queda, a gente pode cair em qualquer um. Mas, se a gente já não tem os cobradores para dar essa anatomia para nós, pior ainda, porque a gente já vai com medo. Porque o medo mais, deputado, é, quando está saindo esses ônibus novos, está bom. E esses antigos? É, que você olha o elevador, assim, a plataforma dele, dá medo, tudo enferrujado, mas tem hora que... Né? Mas a gente, ou você pega aquele ônibus, ou você entra nele, ou fica esperando horas e horas para aparecer outro. Né? E assim também, igual ele falou, né, sobre os ônibus, acessibilidade também, né, que faça um desses dois trabalhos aí, porque a gente tem hora que tem que ser atendida fora do comércio, igual um dia nós fizemos uma blitz na acessibilidade, aí tudo que a gente nós ouvimos foi isso, o prédio é alugado, não pode, o prédio tem um dono, aí, então, tem que pôr na cabeça desses comerciantes, seja alugado ou não seja, que existe dois tipos de rampa, que é rampa móvel e rampa fixa. Se não pode colocar uma fixa, coloca uma móvel, então, chegou um cadeirante, chegou uma pessoa com mobilidade reduzida, coloca essa rampa, né? Depois que sair, tira, guarda, né? Depois, porque você, como é que você vai comprar uma roupa, seja lá, está lá no meio da rua, você não sabe o que, que tem dentro da loja, porque, principalmente essas cadeiras agora, deputado, que tem a maioria está com cadeira também motorizada, e são pesadas, né? Elas são muito pesadas. Conforme o cara pegar, a pessoa, o segurança pegar, estraga. Só a Kátia sabe, todo mundo sabe, quem tem essa cadeira, só isso aqui é um absurdo. A manutenção da cadeira motorizada não é brincadeira, né? E está precisando também de uma, aqui em Belo Horizonte, uma manutenção dessas cadeiras, porque quando elas estragam, aí vai para manutenção fora e demora. E a cadeira para a gente precisa é para hoje, não é para amanhã. Né? Tinha que ter uma manutenção aqui dentro de Belo Horizonte com preço acessível, porque tem as internet, né? Eles podem pedir as peças, né? E ter aquele local para quando a gente for procurar, para a gente, porque cadeira para nós não é coisa para ficar divertindo, não, é utilidade. Tá? Eu agradeço, tá, pela oportunidade. Eu também agradeço a participação de todos. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares que passaram, né, dos convidados e do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determine a lavratura da ata e encerra os trabalhos.